Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, tudo bem com você? Quem quiser outra coisa que não seja Cristo, não sabe aquilo que quer. Quem pede outra coisa que não seja Cristo, não sabe aquilo que faz. São Felipe Neri. Deixe o like, se inscreva e compartilhe. Não custa nada e você evangeliza. Liturgia diária. Os discípulos, depois de receberem o sermão da montanha, agora recebem o sermão missionário. No texto de ontem, Jesus chamou os que ele quis e os enviou 2 a 2. A missão é sempre uma experiência comunitária. O Evangelho de Mateus, capítulo 10, versículos de 7 a 15, Jesus instrui os discípulos sobre a missão. Ser missionário significa ir ao encontro das pessoas. Os discípulos levam uma palavra de salvação, o sinal da graça de Deus para a humanidade. Assim como Jesus, eles devem anunciar com palavras e sinais. O conteúdo desse anúncio é o reino e a sua proximidade. Por isso Jesus ordena: curai os doentes, ressuscitai os mortos, purificai os leprosos, expulsai os demônios. De graça recebestes, de graça deveis dar. Em seguida, Jesus orienta como deve se comportar o discípulo. Não leveis ouro, nem prata, nem dinheiro nos vossos cintos, nem sacola para o caminho, nem duas túnicas, nem sandálias, nem bastão, porque o operário tem direito ao seu sustento. O discípulo deve viver a pobreza e dar verdadeiro valor ao que é mais precioso, a mensagem de Cristo. Ainda lhes diz: em qualquer cidade ou povoado onde entrardes, informai-vos para saber quem ali seja digno. Hospedai-vos com ele até a vossa partida. Ao entrardes numa casa, saudai-a. Se a casa for digna, desça sobre ela a vossa paz. Se não for digna, volte para vós a vossa paz. Todo Israel é o destinatário da palavra da salvação, que é Cristo. Toda a humanidade é convidada à salvação, a experimentar a graça do amor de Deus. Aqueles que desprezarem a mensagem de Jesus desprezam o próprio Deus e por isso receberão a recompensa de seus atos. Em verdade vos digo, as cidades de Sodoma e Gomorra serão tratadas com menos dureza do que aquela cidade no dia do juízo. Na liturgia de hoje, duas palavras se destacam: a necessidade de ir ao encontro das pessoas e a urgência com que isso deve ser feito. Hoje, somos nós os enviados por Jesus. Ele nos pede um anúncio alegre e urgente para que a salvação possa entrar em todas as casas. Vamos rezar? Senhor, que eu sinta em minha vida a urgência do anúncio da vossa palavra, que o meu testemunho de vida seja esse anúncio. Não sei falar bonito, Senhor, nem tenho uma vida perfeita, mas quero que um pouco do que eu vivo do vosso evangelho seja um convite a experimentar o vosso amor. Assim seja. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.